essa é a festa do São Lourenço. Quantos clubes com 66 anos de idade pode se dar o luxo de ter uma festa tão gostosa, tão grande como essa, né? E ainda sem estar fazendo parte do calendário oficial de partidas e tudo mais, nem existe mais o time, mas o que existe é uma amizade muito forte e um grupo de pessoas que querem levar o nome de uma família para frente. A família Pereira, principalmente, através do Luzinho, do Vale, do meu pai, do Laerte, são pessoas que se dedicam e que querem trazer essa confraternização. É o dia que a gente costuma dizer que a pessoa busca lá no recôndito da alma as lembranças mais gostosas da juventude de quando se jogava bola. Por amor à camisa. Graças a Deus, graças a São Lourenço, até agora está correndo tudo bem, Fábio. A gente agradece a presença de todos, vem de perto, vem de longe, e a comissão inteira, né? Porque gira em torno meu nome, mas não é só eu, é o Lúcio, é o Laerte, é o Marco, é o Mano, é o Mário. Nós somos numa equipe grande. Gira em meu nome, que você sabe, por causa do Luizinho Pereira e do Quinto Pereira. Mas do resto, graças a Deus, tá dando tudo certo. Parabéns pela festa. Eu agradeço vocês pela presença de vocês aqui. Tá tendo borracha essa perna, aguenta, filho. Agora aguenta, filho. É gostoso, você sabe que é a festa do São Lourenço. Eu praticamente já me tornei um membro da comunidade, né? Então é sempre uma satisfação ser convidado e participar dessa alegria, dessa turma. E a gente relembra os velhos tempos, mas eu só a cabeça pensa, meu corpo não ajuda. O passe até quer sair, mas a perna não vai. Né? Não vai, mas eu acho que vale pela intenção, pela alegria, pela satisfação de estar junto com eles. Né? Valeu, obrigado. Um abraço. Valeu. A festa do São Lourenço todo ano é um sucesso e essa não poderia ser diferente. Essa parte é uma das mais importantes aqui da festa, quando pessoas são homenageadas. São muitas pessoas homenageadas todos os anos, porque o São Lourenço quer marcar a vida das pessoas, não só pelas lembranças bonitas de todos os anos dessa festa maravilhosa, mas também que fique guardado no coração essa singela homenagem que o São Lourenço presta todos os anos a pessoas especiais. É uma honra muito grande, um momento de reencontro, né? De na verdade, conversar sobre as coisas boas da vida, de lazer, de diversão. Eu fico muito feliz, quero na pessoa do Vale dar um abraço a toda a família São Lourenço, né? Que faz parte integrante da nossa comunidade de Matão. Então é muita felicidade, muita alegria que nós estamos todo ano aqui, o ano que vem, se Deus quiser, e assim, não para nunca mais essa festa. Mas a gente não perde esse contato, a gente não perde essa amizade, esse desejo de encontrar os amigos que cresceram junto conosco, né, jogando nos campos de futebol. Então é uma honra, é um prazer imenso, e é um clube tradicional como é o São Lourenço, o Vale, o Lúcio, o Tião Tatá, essas pessoas maravilhosas que realizam essa festa, pessoas sérias, íntegras, tanto é que é um sucesso essa festa todos os anos aí, como as pessoas podem acompanhar. Essa é a festa do São Lourenço Atlético Clube, e a TV Processo mostra pra você como tudo que acontece na cidade.